Em pista pelo Brasil, Adolfo Carlos Lindenberg montando Brice-Séidoli. Vamos acompanhar essa primeira volta do Grande Prêmio Dr. Roberto Marinho, que faz parte do concurso Salto Internacional 3 Estrelas W, do 25º aniversário da Sociedade Hípica Brasileira. Se é uma prova em dois percursos distintos, na altura de 1,45 m. Os 12 melhores da primeira volta participam da segunda, onde prevalece o número de faltas e o tempo. Adolfo bem, vem zerando. Tá aí, zerou.